Olá, bom dia. Em Manaus são 9 horas e 55 minutos. O Boletim Tempo Manhã desta terça-feira já está no ar. A paralisação no abastecimento de água devido a uma manutenção programada no complexo da Ponta do Ismael, que estava prevista para hoje, foi adiada. De acordo com a Manaus Ambiental, o motivo é que uma das bombas de captação do complexo da Ponta das Lajes, Proama, apresentou problemas técnicos e teve que ser reparado com urgência. A empresa deve divulgar nova data para a manutenção. E no São José, Zona Leste, um homem foi executado com 13 tiros na frente da família. O crime, que aconteceu por volta das 6h30 da noite, deixou os moradores da Rua 1 do São José 2 assustados. Isso porque 4 tiros acertaram o portão de uma das casas. A vítima, Robson Cunha de Souza, de 24 anos, era morador do bairro. Informaram pela via rede rádio que estava tendo disparo de arma de fogo e que tinha uma pessoa ferida no local. Nós vimos verificar a situação, realmente estava o cidadão aí com vários disparos de arma de fogo. Segundo testemunhas, Robson estava voltando para casa com a esposa, o irmão e com um filho de 4 meses. Um carro branco teria passado por eles aqui nessa rua e retornou. Foram 17 tiros, 13 acertaram a vítima. No momento do crime, adultos e crianças estavam na rua. Um dos tiros chegou a passar de raspão em uma mulher. O caso deve ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. A Operação Dízimo da Polícia Federal desarticula esquema de fraudes em licitações em Iranduba. Os empresários vencedores eram obrigados a pagar até 30% do valor da obra ao grupo ligado ao ex-prefeito Chinaik Medeiros. Os federais chegaram cedo ao município, foram 29 mandados expedidos, sendo eles 11 de prisão, 16 de busca e apreensão e 2 de condução coercitiva. 70 policiais trabalharam na ação. O objetivo era combater a atuação de uma organização criminosa que opera na prefeitura de Iranduba, desviando recursos públicos federais. O esquema acontecia de forma aberta. O dízimo, um valor mensal cobrado dos servidores aos empresários que tinham o objetivo de contratar licitações irregulares, era dividido entre os próprios funcionários, inclusive a vereadores, que tinham o objetivo de conseguir poder político. Um dos acordos mais fraudados foi o do transporte escolar. O valor do contrato era de 6 milhões de reais, que seriam usados para as conduções. Mas cerca de 25% deste valor foram desviados. Com base neste contrato, pôde-se perceber ainda que havia a destinação desses recursos arrecadados, ele também servia-se ao pagamento de vereadores. Além do transporte, houve também desvios de verba para a construção de quadras escolares, postos de saúde e praças na cidade. A comissão de licitação, ela estava completamente corrompida. Os seus membros, eles trabalhavam para dar legalidade, um ar de legalidade a esses contratos. Só pela manhã, 9 mandados de prisão foram cumpridos em Iranduba. Ao todo, foram um vereador, 4 secretários municipais, 2 deles já presos pela Operação Cauchy, que aconteceu na semana passada. André Maciel, da Infraestrutura, e Davi Queiroz, secretário de Finanças. Além de 2 funcionários de confiança de Davi, o ex-presidente da Comissão Geral de Licitação do município, Edu Correia, que também foi preso pela Cauchy, mas foi solto no domingo, e o empresário. A Polícia Federal visitou a sede da Procuradoria-Geral de Iranduba e um dos presos foi também o presidente Allan Kardec. 2 vereadores ainda estão foragidos e um deles é Paulo Bandeira, o presidente da casa. Os policiais também estiveram na casa do líder do prefeito de Iranduba, Chinaik Medeiros, o vereador Antônio Girlande, mas não foi confirmado se ele foi um dos presos na operação. A APF afirmou também que a Operação Cauchy não tem relação com a ação de hoje. As instituições vão se comunicar agora, vão procurar conversar aí e tentar analisar o que cada uma tem ou que cada uma buscou para ver se é possível uma informação que exista numa instituição contribuir com a investigação que tramita aí na outra instituição. A Justiça Federal bloqueou 52 milhões de bens dos envolvidos e ainda apreendeu documentos que podem dar prosseguimento à investigação. Nessa segunda-feira, uma perseguição policial terminou em acidente envolvendo pelo menos 7 veículos e uma pessoa morta. Um motorista filmou a confusão. Um PM chegou a atirar.
Foi na Avenida Torquato Tapajós, logo depois da rodoviária. O motorista desse carro teria batido um motociclista e outros 6 veículos, entre eles um ônibus e essa viatura da PM, que foi parar no meio-fio. Ele bateu no meio da nossa viatura aí, jogou nossa viatura para o canteiro central, causou dano aqui ao patrimônio público. E a gente ficou impossibilitado de ir atrás dele. Graças a Deus, uma guarnição da Rocan junto com a 12ª, fizeram um bom trabalho aí, pegaram ele lá na frente, ele também colidiu com outro veículo. O motorista acabou preso mais adiante. Ele foi levado para a delegacia, onde passou mal e teria infartado. A informação não foi confirmada pela Polícia Civil. O caso é apurado. Há suspeita de que o homem havia usado drogas. Grupo Marte da Polícia Militar detona explosivo em restaurante na zona norte da capital. A Avenida Noel Nutes, a principal via, foi interditada. A área ficou interditada por mais de 7 horas. Ainda era cedo quando os comerciantes foram orientados a não abrir as portas. Todo mundo fechou, os restaurantes estão todos fechados. A gente aqui também estamos todos fechados também. Estamos esperando eles liberarem aí para a gente começar a trabalhar direito. O explosivo estava neste restaurante na Avenida Noel Núteus, Zona Norte. Ele foi detonado dentro do local. O impacto foi tão forte que destruiu parte da parede. Segundo a polícia, o proprietário do restaurante informou que o artefato foi deixado em outro estabelecimento dele, também aqui na Zona Norte. Só depois de trazer a bomba para cá é que ele acionou a polícia. Ele falou que era um cidadão que ele não conhece, que estava com o rosto tampado e aparentemente criminoso. Houve um princípio de vias de fato entre ele e alguns dos seus funcionários, esse cidadão, e eles conseguiram evitar que esse artefato fosse utilizado. O explosivo era de uso militar. O caso vai ser investigado pelo 6º Distrito Integrado de Polícia. E o Ministério Público do Estado já formalizou na Justiça a denúncia contra os envolvidos no esquema de fraudes em licitações em Iranduba, presos na Operação Cauchy. Dos 15 mandados de prisão, apenas o flanelinha usado como laranja para fraudar licitações não foi encontrado ainda. Mesmo assim, o Ministério Público enviou à Justiça a denúncia contra 13 pessoas envolvidas no esquema. Mais de 56 milhões de reais teriam sido desviados. Nós esperamos que a desembargadora, a doutora Carla Reis, ao analisar, possa recebê-la e dar início, então, à ação penal contra os que são agora denunciados. Ainda permanecem presos o prefeito de Iranduba, Shinaique Medeiros, a irmã dele, Nádia Medeiros, tesoureira do Fundo Municipal de Saúde, Davi Queiroz, secretário de Finanças do município, e André Maciel, secretário de Infraestrutura. De acordo com as investigações, o prefeito Shinaique Medeiros e o secretário de Finanças, Davi Queiroz, são apontados como chefes da organização criminosa no município de Iranduba. Se a justiça condená-los por todos os crimes, a pena pode chegar a 55 anos de prisão. O prefeito e o secretário de Finanças podem responder por organização criminosa, crime de responsabilidade, fraudes em licitações, lavagem de dinheiro, concussão e corrupção passiva. A investigação continua, ainda tem muitas coisas a serem apuradas, muita documentação a ser analisada. E novos fatos poderão surgir. Nesta terça-feira, os lacres do material apreendido durante a Operação Cauchy serão abertos, o que deve acelerar as investigações. Entre eles está uma lista com os nomes de familiares do prefeito que seriam beneficiados pelo esquema. Nela aparece a quantia que cada um recebia. O prefeito, por exemplo, ganhava 15 mil reais, além do salário, segundo as investigações. E para tentar minimizar os efeitos da crise, 28 empresas do mercado imobiliário se uniram e criaram uma associação. No Amazonas, o mercado movimenta mais de 5 bilhões de reais por ano. A Associação de Empresas de Mercado Imobiliário já atua em 3 estados. No Amazonas, ela está há pouco mais de 4 meses. Um dos destaques dessa união é o mega salão que vai ser realizado nos dias 20, 21 e 22 em um shopping na zona centro-sul. Essas empresas estarão nesse mega salão imobiliário oferecendo produtos com algumas vantagens, né? Os próprios proprietários, diretores dessas grandes
incorporadoras, inclusive, estarão presentes lá para poder fazer o melhor negócio. Com a criação da associação, todo mês um levantamento vai ser feito para ver como o mercado imobiliário está reagindo com as mudanças no setor. Então é bom ficar atento, pode ser a hora de sair do aluguel. 10 horas e 5 minutos, o Boletim Tempo Manhã termina aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouco às 11h05 no programa Agora. Até amanhã!